Yeah! Emori, tudo fixe? Muito bom dia para quem está a assistir este vídeo, pessoal. É preciso mesmo um bom dia, porque está muito nublado. Como eu tinha perguntado no último vídeo, não é? Eu perguntei aquilo que vocês queriam ver a ser esmagado pelo carro. Perguntei entre o PC e o iPhone. E muitos de vocês responderam o PC, mas também vou fazer o iPhone. Mas obviamente não vai ser neste vídeo. Por isso, hoje vou esmagar um PC com o meu carro, não é? Mas antes de começarmos a esmagar, já sabem, pessoal, esmaguem aí o like e deixem aí também muitos comentários sobre aquilo que vocês querem ver a ser esmagado, não é? Uou, e parece que hoje temos companhia, vejam só. Está a sair embora a companhia. Mas vejam só, pessoal, hoje temos muita coisa para esmagar. Muita. E assim, pessoal, o PC que está aqui está estragado, né? É um PC antigo e já não funciona mais. Mas pronto, pessoal, bora lá para fora mais a esmagar as coisas. E bom, pessoal, estamos aqui fora, está um bocadinho de vento porque o tempo está mau, por isso desculpem se tiver aquele vento assim. Pronto, vamos lá mais é começar. Bala cueca. Temos aqui muito material, abrem a porta. Temos aqui mesmo muita coisa, vê só, olha, PC, airspray, fidget spinner, fidget spinner, meu, como assim? Líquidos, meu, escolhe uma cena para começar já a esmagar aqui com o carro. No PC, quero o PC. Não, o PC tem que ser no final, né? Tipo, uma cena bem interessante que eu achei deste PC, se eu, tipo, imagina, apontar-te aqui de longe, estás a ver? Parece bem um MacBook, só falta aqui a maçã, estás a ver? E é, meu, é mesmo. Pronto, escolhe aí uma cena para esmagar agora. Então, pode ser o PC. O PC tem que ser o último. Ok, vá. Então pode ser o sumo. Sumo? Yeah. Então bora lá. Bora lá. Sumo em primeiro lugar. Pronto, pessoal, já estamos aqui o sumo e vamos lá esmagar para ver qual é que vai ser a reação. Obviamente que isto aqui vai ser tudo do meu e provavelmente vais molhar. É, yeah. Se calhar é melhor trocar de roupa. Não sei, acho que assim estás fixe. É. Bora lá. Mas tu que lavas? Se calhar, não sei. Cheio, baby! Baby! Baby, calma, baby! Está assustado. Vou meter aqui. Será que vai resultar? Não sei. Não sei, bora lá. Pessoal, carro versus Ice-T, bora lá. Bora, estou preparadíssimo. Oh, deixa filmar isso ficha. Vou tentar, vou dar uma melhor. Fazer a vantagem. 3, 2, 1. Oh, fail. Como assim? Não deu? Meu, coisas redondas com coisas redondas dá redondice. O homem vai fazer uma derrapagem. E eu acho que eu tenho que andar mais rápido, né? É. Bora lá. Furioso. Sim, faz-me furioso dois, mesmo. 1, 2, 3. Olha. Não foi, meu. Tipo, isso roda. Como assim? Isso roda, não dá. Tens que ter uma cena que dê aderência para aquilo que ele fique preso na roda. Onde é que ele está a agarrar? Está debaixo do carro. A ver se assim já vai. Cheia, bala cueca, estás muito engenheiro, eu acho que assim vai. Vai? Já, yeah, bora lá. Yeah, bora. 3, 2, 1, vai! Aí, grande fiasco, não está a dar. Como assim? Meu, gravidade, lei da fricção, Newton, sabes quem são esses? É, não deu para passar, puto. Espera aí, a pessoa experimenta a fazer assim. Acho que é igual. Não, eu acho que assim vai. Acho... Eu acho que assim vai. Então vá, dá aí. Pode ser? Bora, 3, 2, 1, vai! Snap! Errou! Abre a porta! Agora fecha! Podes fazer. Isso vai resultar de certeza! Meu, esse sumo eu podia estar a bê-lo e tu estás a destruir! Ok, pessoal, o sumo ganhou e o malacuega também ganhou um sumo, bora lá! Nice, obrigado! É impossível destruir isto aqui, nem dá, meu! Ainda bem, coitado. Tentámos com pedra, tentámos em frente, tentámos rápido, tentámos lento, não dá, impossível! Imagina, tu vais ver isso, vais ficar indestrutível, vais ser atropelado, vais estar bem rijo! Bem fixe! Como assim? Bora lá ver mais coisas para esmagar! Bora! Pronto, malacueca, escolhe uma cena para tu esmagares, agora és tu que vais esmagar! Então quero esmagar um fidget spinner! Ok. Só um? Vai esmagar todos. Todos? Vai esmagar todos os fidget spinners para ver o que acontece. Eu acho que também não vai destruir, mas pronto, bora lá. Mas ainda te lembras dos fidget spinners, meu? Claro que sim. Estes aqui são de metal, são bem fixe, meu. Estes são aqueles bem pesados. Yeah. Experimenta lá. Ainda sem rodar fidgets. Cara, bora lá. Eu vou deixar um fidget spinner fora e os outros dois dentro da caixa. E vamos lá ver o que é que vai acontecer a todos. Óbvio que a caixa vai partir, eles não se vão estragar, como é óbvio, né? Sabes quem é? Gravidade, Newton, Kant. Eu não sei o que é isso, eu só faço vídeos para a internet. Como é que é, malacueca? Estás preparado? Bora! Bora lá, só vai! Vou fazer a contagem e tu vais passar com o carro por cima dos fidget spinners, ok? É só isso? Yeah, é só isso. Tá bom. Bora. 2, 1... O que foi? O que aconteceu? Pô,
Então tu destruíste as caixas todas, puto. É normal. Olha como é que este aqui ficou, meu. Ei, coitado, meu. Olha este aqui, ficou todo esmagado. Ei, como assim? Era de ouro, agora está de prata. Opa, como assim, maluco? Como é que estás a esmagar coisas com o carro? Muito bem. Fast and smagating. Carro versus... Speed and spinners. Vai, 3, 2, 1, bora. Oh, xia, partiste um spinner, puto. Partiu. Partiu. Ei, partiu o spinner, puto. Partiste os spinners. Eu pensava que isto era indestrutível. Até que ele estava dentro da caixa. Ei, partiste os spinners todos, meu. Spinner? Puto, como é que estes spinners se partem? Isto é de ferro. Oh, este aqui ficou lá dentro. Nunca mais vai sair. Este nunca mais. Eu pensava que estes spinners tipo, nem se partiam. Pensava que o que ia partir era a caixa mesmo, mas afinal... Mas pronto, pessoal. Está 1-1. O carro também já ganhou agora contra os fidas spinners. E vamos lá ver mais coisas para esmagar com o carro. Como tu tens o poder de escolha, vamos lá. Escolhe aí mais duas coisas. Tens aqui só mais duas coisas. Antes do PC. Pronto, então quero isto. Isto aqui? Yeah. Bora lá. Bora lá. Isto aqui era tipo uma garrafa de amaciador, né? E eu enchi com água e tirei tipo o rótulo do amaciador. Só para ver. Isso é água da torneira? É água da torneira. Não é isso, meu? Não, está misturado com o amaciador. Estava a ser só o resto do amaciador. Quero para ver a reação caso o outro IC não funcionasse. Estão a ver, pessoal? Eu penso muito mais à frente. Vais meter aqui. Eu acho que isso vai dar grande explosão. Pois, bora. Bora lá, pessoal. Carro versus... Garrafa de amaciador, já? 1, 2, 3, vai! Meu! Pareceu um slider, foi à lua, meu! Mas como é que ele... Olha aí! Aquilo saltou mesmo! Como assim? Aí, a grande cheirinho! Já, cheira bem! Está a cheirar amaciador! Brutal, meu! Aí, a tapa arrebentou toda, está... E é perigoso, se alguém estivesse aqui atrás. Já, levava logo com isso nas pernas. Olha, ficava sem canelas. Ou seja, carro 2, coisas 1. Já. Bora lá, falta só mais uma coisa. Bora. Este tu vais esmagar, depois eu vou esmagar o PC. Estou muito curioso. Ata de aerossol. Aerossol, o que é isso? É um aerossol? É para cheirar bem a casa, pronto. Estás preparado? Aerossol, não é? Já não me lembro. Eu acho que isto aqui vai acontecer a mesma coisa que a lata da Ice-T, não é? Isto aqui é redondo também e é muito complicado para ser esmagado. Se isto não arrebentar é suposto fazer o quê? O carro anda assim? Yeah, eu acho que sim. Bora lá, pessoal! Carro versus aerossol! Vamos lá ver o que é que vai ganhar! Oh, fail! Fail! Está a acontecer a mesma cena. Está a acontecer a mesma cena. Está a acontecer a mesma cena. Espera aí. Talvez assim funcione. Fail! Porquê? Como assim? O que aconteceu? Não dá. Não vai dar. Não, é que o problema é que isto aqui, imagina, eu meti da mesma posição que eu meti o IC, assim de boca, estás a ver? E o problema é que isto aqui começou a rolar. Tenho muito medo, porque isto aqui, tipo, diz na embalagem que é muito inflamável. Ou seja, se é inflamável, o carro rebenta. Eu acho que é... Mas tem aqui outros carros... Eu acho que é melhor deixar isto aqui para outra cena. É melhor. Vá. Carro 2 versus coisas 2, está empate. Pronto, será que ele vai ganhar contra o PC? Será? Claro, e óbvio que sim, né? Agora não, agora o PC também fazia assim. E pronto, pessoal, vai ser o quê? PC versus carro. Vamos lá ver quem é que vai ganhar, porque agora está empatado. Estás preparado, Malagoega? Bora. Já está aqui preparado, pessoal. Ei, eu acho que vai explodir muita tecla, muito material de... Ah pá, não sei. Qualquer coisa a gente vai limpar tudo, ok? É. Bora lá. Vai. PC versus carro em... 3, 2, 1, vai! Oh! Aí, só andaste um bocadinho, passa mesmo por cima! Eu estava com o carro travado! Aí, tu és parvo! Vai, continua! Oh! Grande marca de pneu! Quer dizer, grande coisa! Aí, ainda vai outra vez! Está mesmo em cima! Agora arranca com toda a força! Vai! Bora! O PC, onde saltou a bateria do PC? Oh, já sabes, quando quiseres tirar a bateria do PC, usas o teu carro. Sim! Oh, dá boa medo de pegar nisso, será que isso vai explodir? Ah, não vai nada. Agora também estou com medo. Pum! Mas não só, pessoal! Pronto, isto aqui ainda está intacto, porque este PC tipo é de 1980, é resistente para porra. À primeira vista parece que ainda está intacto. Ganda PC da guerra mesmo. Ganda PC da guerra. Se nós formos abrir, eu acho que por dentro está todo esmagado. Todo esmagado.
PC da guerra, só fazer ali um estalinho, mano. Está tá intacto, meu, como assim? Novo. Oh, temos que passar com ele assim. Ele vai ver. Vai pedir para nunca ter sido PC na vida. Ok, ok, agora... Não, espera, o quê? Meu, não aconteceu nada! Ainda, marcha atrás dele, marcha atrás dele. Toma, toma, continua, continua, continua. Pronto, agora faz outra vez. Ok, ok, agora sim. Agora tem marcas de guerra. Como assim? Agora sim. Pessoal, eu passei para aí umas 10 vezes em cima do PC e ele ainda está intacto, meu. Está bonito, olha aí. Não, ainda está intacto, meu. As teclas sim, as colunas já foram. Eu não sei se concordas comigo, malacueca, mas isto aqui foi uma vitória para o PC. Pá, eu acho que sim. Está intacto, meu. Tá, como tá assim? Bom. Pessoal, como podem ver, este PC de 1980 é muito forte, meu. Muito forte. Nem o nosso carro conseguiu esmagar, meu. Pessoal, coisas 3, carro 2. As coisas ganharam, né? As coisas que a gente trouxe aqui para esmagar com o nosso carro. Esse PC caga. Muito, muito, muito forte, muito forte. Mas é isso, pessoal, como vocês viram, nós magamos várias coisas aqui, mas o PC ganhou. O PC, que era a coisa principal, ganhou. Ali, ganhou, ganhou. Mas já sabem, pessoal, se vocês quiserem ver mais coisas assim, mostrem aí o vosso like, mostrem os vossos comentários aí, debaixo da secção dos comentários, não é? Comentem mais coisas para esmagar e já sabem que no próximo vídeo vai ser o iPhone. Mas já sabem, pessoal, não se esqueçam de subscrever, porque estamos quase a chegar a 1 milhão de inscritos, e é isso, pessoal. Por isso, jambai! Yeah!